Dentro aí da Nevusa, QFL. Shooting in the... Feito foi para o leste. Benita e a canga, recebe? Relatório de unidades. Benita e a canga, recebe? Cocô, eu não sei como informar. Vietibundo aí. Acabaram de ser tomada de roubo. Sentido a nossa área, hein? Só foi roubado pela Vila Galvão, hein? São os indivíduos que estão armados de fuzil. 208, apoio do policiamento com brevidade. Apoio do policiamento com brevidade. Deparamos-se com troca de tiro. Viatura da polícia e miliantes. Positivo? Benita e a canga, recebe? Próximo aí a praça de Ferraz de Vasconcelos, recebe? Thank you.